J'ai trouvé! Bienvenue à l'incroyable univers avec Elisa. Eu sou Elisa Tuchon-Fingerman e hoje nós vamos resolver o caso do sujeito oculto. J'ai trouvé! Em português, existem três tipos de situação onde nós usamos o sujeito oculto. Por exemplo, quando eu falo de clima, eu posso dizer faz calor, faz frio. Mas em francês, não existe sujeito oculto. Então, em francês, quando você quer falar do clima, você vai usar o sujeito ele. Em francês fica il, il. J'ai trouvé. Segundo tipo de situação em português onde a gente usa o sujeito oculto seria quando eu respondo a alguma pergunta sem necessariamente dizer eu. Por exemplo, como muito aos domingos. Em francês, não existe sujeito oculto. Então aqui eu diria je mange beaucoup les dimanches. Je mange beaucoup le dimanche. As duas possibilidades funcionam. Mas eu sempre tenho que dizer qual é o sujeito deste verbo. J'ai trouvé. Terceiro tipo de situação é quando eu quero falar de alguma coisa genérica. Por exemplo, quando eu quero dizer é bonito. Em português, é bonito, eu não uso sujeito algum. Mas em francês, não existe sujeito oculto. E por isso, então, a gente diria c'est beau. A gente usa esse c apóstrofe, que significa ce, e equivale ao it em inglês, quando eu quero falar de algo que não é uma pessoa. C'est beau é bonito. C'est beau. Aqui eu preciso obrigatoriamente do sujeito c'est apostrophe. Agora, para vocês me comprovarem que vocês entenderam definitivamente que não existe sujeito oculto em francês, eu vou pedir para vocês comentarem aqui embaixo com três exemplos de frases em francês que não usam sujeito oculto. Ahá! Finalement, j'ai trouvé. Este vídeo foi especialmente feito para Ravel Holanda, para que você entenda definitivamente que não existe sujeito oculto em francês. O que é isso? R's. Descubra no próximo episódio. Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho para receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!